Olá, grande noite para você que acompanha o Gazeta Esportiva. Começamos falando do Corinthians, que apresentou nesta manhã o argentino Mauro Bocelli, grande esperança de gols para a temporada. O repórter Osmar Garrafa nos mostra como foi. Hoje foi dia de apresentações do Corinthians, de patrocinador e da mais recente esperança de gols que a Fiel tem para essa temporada. E não é apenas a torcida corintiana que está feliz com a chegada de Mauro Bocelli. Em sua primeira entrevista com a camisa do Timão, o argentino que estava no futebol mexicano não poupou elogios ao novo clube. É um orgulho poder vestir esta camiseta. Me criei em um clube da magnitude de Corinthians, como é Boca, e realmente chegar acá é para mim um privilégio, um honor. Em 5 anos defendendo o Leon do México, Mauro Bocelli se tornou um dos principais artilheiros do clube, com uma média que chegou a 26 gols por temporada. Sobre sua facilidade de balançar as redes, ele preferiu a modéstia. Eu não creio que seja fácil fazer gol. Sí, creo que es muy importante, como te digo, el trabajo en equipo y yo soy un finalizador. Y bueno, por eso te digo que quiero conocer rápido la idea del entrenador, cómo juegan mis compañeros para poder yo adaptarme a ellos y poder hacer lo mismo que hice en México acá en Corinthians. Aos 33 anos, Bocelli conhece bem o mundo do futebol e sabe que não basta ter um bom currículo para conquistar a Fiel corintiana. E por isso, ele se diz preparado para segurar a pressão de ser o homem gol do Timão. Lo que vengo es a sumar, a tratar de aportar al equipo y obviamente ganarme un lugar para poder demostrar lo que soy como futbolista. Como en todo proceso, cuando uno llega a un club nuevo, tiene que adaptarse primero a lo que es el equipo y después a lo que es el fútbol brasileño, ¿no? O maior sinal de que aqui a pressão não será pequena foram as redes sociais do argentino, que teve um aumento considerável de seguidores assim que ele foi confirmado como jogador corintiano. Sim, mais de 100.000, creio que foram em 1 ou 2 dias. Bocelli foi apresentado e, na sequência, dispensado pela diretoria corintiana. O jogador foi liberado para retornar ao México, onde vai resolver problemas particulares de mudança para o Brasil. Com isso, o jogador está fora do amistoso do próximo domingo contra o Santos na Arena Itaquera e ainda sem data confirmada para estrear com a camisa corintiana. Do CT Dr. Joaquim Grava, Osmar Garrafa, para o Gazeta Esportiva. Boa noite, Celso Cardoso, boa noite Chico Lago, boa noite amigo da nossa TV Gazeta. Bom, primeiro Gazeta Esportiva que eu estou ao vivo, então feliz ano para todos. Seja bem-vindo. É muito bom para todos nós. E o Mário Bocelli, eu acho que é um jogador com bom perfil para o Corinthians. Primeiro que ele não vai tremer. O cara que jogou futebol internacional, jogou no Boca, cara rodado, cara vivido, 33 anos. Ele é um jogador alto, é um jogador, como a gente vê ali, vários lances, é um jogador finalizador. Não é nada de... tem nada, não é uma habilidade pessoal, é um finalizador, é um cara que prepara as jogadas. 26 gols de média no México não é pouca coisa. De um homem mexicano é no mínimo do mesmo nível que o brasileiro, portanto dá para chegar numa boa. Ele se comparou não. Ele falou muito da presença do Tevez no Corinthians. Ele entende que hoje o Corinthians tem uma ligação com a Argentina por causa do Tevez. E realmente algumas pessoas que eu conheço que ficam toda hora gritando pela volta do Tevez, né? Então... volta, Carlito Tevez! Então agora o Bocelli chegou aí como um representante e tal. Eu acho que vai ser ele tem muita condição de dar certo. O Carillo gosta de jogar com homem de referência. O ano passado o Corinthians não funcionaram os homens de referência que o Corinthians usou. Eu tenho a impressão que o Corinthians acertou muito trazendo esse jogador. Minha expectativa é muito positiva, Chico. Boa noite. Boa noite, Flávio. Boa noite, Celso. Boa noite a todos vocês. Boa noite, Chico. Eu concordo com você. A gente de cara estranhou, porque ele realmente nos fugiu. Foi da Argentina para o México, viajou pelo mundo e nós não tivemos esse contato. Mas aos poucos a gente vai acompanhando e a gente percebe que, por exemplo, um detalhe positivo, a estreia dele não deve estar muito longe, porque ele é um cara que se cuida muito, ele não fuma, ele não bebe, ele vive em função da profissão e ele chegou numa forma até que razoável no Corinthians. Isso é análise... Ele está em atividade. O futebol mexicano segue a Europa, então ele está no meio de temporada, ele vai chegar no meio de temporada. Deitando. Mas só que a precaução é com uma coisinha ou outra que ele tem e tal, e talvez até seja uma jogada de marketing, fazer uma estreia contra um time grande, um clássico, né? até para se promover mais a coisa. Talvez contra o Palmeiras estreie, né? No primeiro momento. Uma coisa mais para marketing mesmo. Bom, mas enfim, é um cara bom. Coisa trouxe um cara legal e que golaço de cabeça, né? Coisa que ninguém tem feito. Dele, né? É, ninguém tem feito. Os zagueiros descem e às vezes fazem. Né? Esse ano passado nós vemos aí, enquanto o Balbuena estava aí, fazia muitos. Aí depois foi rareando. O Henrique às vezes acerta um. Quer dizer, não são os caras especialistas, enquanto que ele é especialista. A propósito, Chico, acho que vale a gente lembrar, desde o jogo, o Corinthians não conseguiu se acertar com o atacante. Tanto que o artilheiro do time no ano passado foi o Rodriguinho, que é meia e deixou a equipe no meio do ano. E com esses números, o Bocelli, ele tem 0,58 de média de gol por partida. Ela é maior do que se juntar todos os atacantes no Corinthians hoje. Roger, Jonathan, Romero, se juntar todos eles não dá essa média. Com essa média ele é artilheiro do Campeonato Brasileiro. Se mantiver, sim, seguramente será o artilheiro do Campeonato Brasileiro. 0,58, o artilheiro foi o Gabigol, fez o quê? 18, 19 gols, foi isso? 19, não estou enganado? 19 gols. 19 gols. Chegou a 20, 36 a 20. Ele faz 26 de média. Né? Pois é. E, de novo, o Campeonato Mexicano, no mínimo, é do mesmo nível que o brasileiro. No mínimo. Talvez, tem mais investimentos, talvez seja até no nível mais competitivo, se bem que é diferente, o sistema é outro, não é turno e retorno, mas enfim, é um campeonato que merece servir, não é qualquer campeonatinho não. E me chamou também a atenção, Chico, a maneira como ele chegou humilde, chegou bem humildezinho, não ficou, falou que vai brigar por posição, é uma característica pediu do até uma certa paciência que ele precisa se adaptar. É uma característica do argentino. Milongueiro. Né? Chegou dando uma... Jogou no verde para colher o maduro. Né? Tá chegando o Corinthians, né? Claro. Calma também, né? E uma coisa fantástica, ele sentiu a força da torcida do corintiano. Ele comparou o Corinthians ao Boca. É, ao Boca. Veja que em 2 dias a rede social dele foi para 100 mil pessoas. Não, subiu mais 100 mil. Mais 100 mil. Mais 100 mil em 2 dias. Então você vê... Que loucura, né? Como o corintiano estava esperando um ídolo, né? Esperando o centroavante. Chico, e diga aquilo que você disse pra gente nos bastidores. Você achou o rapaz bonito? Ele não é feio. Né? Mas também não quero que ele case com a minha filha. Na Penha dizer que era um tipão. Um tipão. Na Penha dizer que era um pão. Quase isso. Também um pãozão. Então, também isso tem que ser citado. É verdade. Já que você falou, vamos colocar publicamente a situação, até porque eu não discordo de você. Mas tem olhos verdes? Eu não sei. Nem eu. Pois é. Bom, e daqui a pouquinho a gente vai mostrar, né, como foi a apresentação no São Paulo, mas aproveitamos para lançar a seguinte enquete de hoje. Olha só, qual a contratação mais importante? Bocelli pelo Corinthians ou Hernanes pelo São Paulo? Você manda a sua opinião usando a hashtag Gazeta Esportiva e também pelo site gazetesportiva.com. Quem vai falar do Hernanes, claro, na sequência, mas repasso a pergunta para vocês. Qual contratação foi mais importante? E aí eu acho que o Hernanes ele muda o status de time, né? O Bocelli ele vai... se encaixar. Ele vai encaixar, vai resolver um problema de fazer gols do Corinthians, que realmente houve. Mas o Hernanes, se estiver da maneira... Ele ganhou o troféu Mesa Redonda no ano retrasado. Ele mudou o status do São Paulo. Quando ele chegou, ele salvou o São Paulo de rebaixamento, fez gol pra caramba, outro nível de jogador. 9 gols seguidos. Né? Outro nível de jogador, né? Aí realmente o Hernanes, se for o Hernanes... Né? Porque, infelizmente, o ano passado ele teve muito problema na China. Tomara que não. Por quem vai torcer contra o Hernanes? O Hernanes é um cara maravilhoso, né? Mas, teoricamente, o Hernanes faz mais diferença. Não, eu concordo com o Flávio. Um veio para completar, outro veio para ser ídolo e comandar. Ser uma referência dentro e fora de campo. E para organizar o jogo. Isso. O Bocelli não vai ter essa função. Ele vai ter a função de fazer gols. Ele precisa que a bola chegue nele, precisa do grupo. Precisa do grupo. O Hernanes leva a bola lá. Ou lança. Né? O certo seria chegar o Hernanes e ele pro Corinthians. Aí seria de matar. Porque a bola chegava redondinha lá pro Bocelli fazer o gol. Mas eu concordo com você. O Jadson teve um ano horroroso ano passado. O time inteiro do Corinthians, né? Se o Jadson voltar a acertar o pé, pode ser um ponto importante para as bolas altas. O Fagner. O Fagner não é real. Um cruzamento, a grande chance do Bocelli fazer um gol pro jogo é enorme. Um gol pro jogo é coisa, hein? E é gol, hein? A bola vai chegar, pô. E as informações que tem no futebol dele, sinceramente não lembro dele jogando, né? Mas que ele faz bem a parede, assim. Ele paredou devolver rapidinho. Fazia. Exatamente o não prender a bola e soltar pelos lados. É o mesmo trabalho que o João fazia com muito sucesso com o Carillo no Corinthians. Isso. Também. Mas o Carillo já está pensando num time mais ofensivo, está com outra postura. Então, vamos aguardar. Viu, Chico? Foi lá, teve dois volantes. É Metsa, né? Metsa. Então, mais aquele Corinthians antigo dele lá.